sempre. Gente, vamos pedir a bênção de Deus. E já... Eu divido com todos, viu? Tá certo? Desde já a gente agradece a presença de cada um de vocês neste dia. Bom, o Senhor esteja convosco. Que a bênção do nosso Deus Todo-Poderoso desça sobre todos nós, nos fortaleça no nosso ministério, na nossa fé e nossa caminhada. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então tenham um bom domingo, boa semana. Queremos a paz de Cristo, que Ele sempre nos acompanhe.